A Polícia Civil de Minas Gerais, por meio da 2ª Delegacia Regional de Patrocínio, veio informar que o número de homicídios registrados na data de ontem surpreendeu a todos, uma vez que nos últimos anos houve uma grande redução dos índices de crimes violentos registrados na cidade e na região. De todo modo, a polícia deu rápida resposta e apreendeu em flagrante um dos suspeitos. Foram instaurados os inquéritos e no decorrer dos próximos dias serão concluídos com completa apuração dos fatos. Por se tratar de crimes graves e complexos, não é possível neste momento oferecer maiores detalhes sobre os fatos, pois isso poderia prejudicar as investigações. Mas queremos reiterar que a Polícia Civil trabalha incansavelmente para promover a segurança em Patrocínio e região.